Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui neste canal. Bom, gente, agora é bem de manhãzinha, né? É tipo, bom dia aí pra vocês. Eu não sei que horas que vai sair o vídeo. Mas, gente, ó, o dia tá bem bonito. Vou mostrar pra vocês. Gente, tem uma lua lá em cima, lá, ó. É de dia, só que tem lua. Eu vou mostrar pra vocês, tá? E vou mostrar também o café da manhã, tá, gente? Vou mostrar pra vocês, ó. Olha só, muito top, né? Ah, é de dia já, ó. Já tá bem bonito, assim. O solzinho tá começando a vir lá, o sol. Passei a tomar um café da manhã. Botei um queijo em cima, né, das torradinhas, ó. Essas aqui, aquelas que já vem prontinha, né? Aí, ó, vou tomar esse café delicioso, o cafezinho tá aqui também. E é isso, gente, o café de hoje vai ser esse, ó. Macarrão que eu fiz pro almoço, eu botei creme de leite. E também pepino, né? E tem batata roxa, né, aquela batata roxa doce, com uma abóbora, tá, gente? Ficou assim mesmo. E é isso, gente. Aí também tem no forno lá que tá ficando pronto, né? O Dioguinho tá aqui, ó, brincando. Não. O frango, ó. Tá praticamente pronto, né, gente, ó. Que delícia. E é isso que temos pra hoje, pro almoço. Meu tripé, que eu gravo pra vocês, né? Ele quebrou, tá? Quebrou. Aí, porque ele era flexível, sabe? Daí ele quebrou. Aí o Diego foi lá ver pra mim agora. Daí ele trouxe outro que não deu certo também, que é muito mole, assim, sabe? Muito molenga. E não deu pra segurar o celular, né? Aí ele foi lá buscar outro agora e daí eu vou ver qual que vai ser, né? Se vai ser bom, se não vai. Mas acho que é um pequenininho, que daí ele vai pegar, porque daí, quando eu vou filmar alguma coisa, tipo comida, alguma coisa assim, né? E eu coloco em cima de alguma coisa, né? Pra poder filmar. E é isso, gente. Gente, eu troquei de roupa, tá? Porque tava muito calor agora já. Tava frio de manhã, né? O tempo tá assim direto, muda, né? Tipo, a gente acorda de manhã, tá um tempo. Aí depois da tarde já fica calor, né? Vou mostrar pra vocês, ó, o solzão que tá, ó. O sol aqui, ó. Que tá muito lindo, ó. Hoje é sexta-feira, ó. Tá bem bonito o dia hoje, ó. Vamos tirar o moletom, que tá calor? Calor, filho? A gente tava um frio, agora tá. Tá bem calor. Ainda tem um ar geladinho, só que tá quente, sabe? Deixa eu tirar, ó. Também tirar. Ó, gente, vou dar uma papinha pra ele. Eu disse que tem uma batata frita aqui no meu prato. Tu ia dizer. Onde é que tem batata frita? Sim, filho, ó. Não. Filho, tem que pegar. Ó, não vai dar papá? Não quer papá? Bem, agora acabei de dar papá pro Diogo. Macarrãozinho, pepino, abóbora. Aí tem também batata doce, roxa, né? E um franguinho, tá, gente? Uma delícia.
Acabou de sair pra trabalhar. Aí, ó. Coloquei essa roupinha nele aqui, ó. Fresquinha. Eu vou fazer ele dormir agora, né? Aí vou mostrar pra vocês também. Gente, agora é 5 horas da tarde. Aí o Diego trouxe abacate. Ele trouxe acho que uns 5, 6 abacates aqui da minha sogra. Que ela ganhou lá. Aí, gente, ó. Aí ele falou que se eu comer bastante, sei que ele traz mais. Ele trazer mais. Minha sogra tem bastante lá. E, gente, eu amo abacate. Amo demais, demais, demais. Então, vou cortar um pro Dioguinho, ver se ele vai gostar. Primeira vez que eu vou dar abacate pra ele. Será que vai gostar? Meu grupo da mãe. Uma mosca. Deixa a mãe cortar. Meu grude. Olha, gente, tá bem molinho. Querem também? Quem gosta aí? Gente, assim, ó, essa, como é que eu posso dizer, esse caroço aqui do abacate, né, eu coloco na água, gente, olha só o que ele virou já, eu tenho que plantar, mas por causa das galinhas não plantei, olha só, como tá bonito, gente, ó, isso aqui é o abacate, botei o caroço, ó, assim, ou seja, bote na água o abacate que ele vai crescer a raiz, ó. Pra filho, pra ver. Deixa a mãe ver. Tá bom? Vai ver se passa, tá? A cara dele. Bom? Gostou? Eu troquei a roupinha dele, gente, porque... Tem muito emaranhinho aqui, ele tava todo mordidinho já, assim, sabe? Aí eu botei essa roupa compridinha nele. Ó, mais? Gostou? Deixa eu me arrumar aqui, ó. Ó a cara lá. Tá bom? Bom, filho, você gostou do abacate? Bom, né? Fala que é bom. Assim, pra ele, eu tô dando sem açúcar, mas pra mim, eu boto açúcar. Eu acho mais gostoso, sabe, com açúcar. Ai, tem um bichinho aqui andando. Roubei. Gostou, filho? É bom? É bom? A gente, abacate é tudo de bom, né? Meu Deus. Tudo de bom. Legal. Olha só, bastante. Foca, foca. Vem, vem. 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 Ih, gente, viu? Vocês viram, gente? Já tá ficando assim, gente, ó. Sem vergonha.
Gente, agora já é outro dia. Quero finalizar o vídeo com vocês, tá? O Dioguinho, gente, já tá ficando em pezinho, assim. Eu tô muito feliz. Daqui a pouco ele já tá andando, né? E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!